45 minutos, começando sua edição de número 335. Pegando do princípio, digamos assim, eu queria ter sido jogador do Bahia. Só que eu não tinha a capacidade técnica de ter sido atleta profissional. Uma coisa que me preocupa no Náutico, eu falando como presidente do clube, é essa mudança na presidência toda hora. Isso para o clube não é bom. Eu estou na minha quinta final como presidente do Bahia, eu perdi 3 mesmo. Eu estou agora para definir se eu vou ganhar 2 e perder 3, ou se eu vou perder 4 e ganhar 1. Eu acredito que a Copa do Nordeste é um excelente campeonato. Tem crescido desde o seu retorno em 2013. Não está ainda no cenário que a gente considera o ideal. Eu acredito que o ideal é a gente ter uma competição com 12 ou 14 ou 16 clubes. Preferencialmente ali em turno único, seguido de um mata-mata ou só o turno único. Eu acredito que seria um modelo ideal. Tem outra TV fazendo proposta nesse momento? Não sei mais é. A Globo diz que tem interesse. O que você pula aí? Como o teu maior acerto, aquela decisão que você se orgulha, ou o teu maior erro, ou uma decisão que você poderia voltar no passado e repensar? A situação de resto. Tem um jogador que tem contrato com os pontos até hoje, 19. 18. Até o fim 18, né? É. E está emprestado na Bahia, ele se tornou a peça principal do Bahia. E existe uma angústia do torcedor do Bahia de saber o quanto ele está seguro e se o Bahia vai efetuar o poder de compra, o que é que o Bahia se tem esse poder de compra. O torcedor do esporte também quer saber o que é que ainda pode ganhar com ele e não. Bom, Marcelo, eu já queria agradecer de verdade essa entrevista aqui. A gente sabe que não é do seu pedido, a entrevista tão longa, para a nossa conversa que você assistiu também. Sendo que é uma coisa basicamente inédita, eu acho que a gente está conseguindo oferecer para a torcida do Bahia, que é conhecer um pouco melhor o seu perfil. Eu queria agradecer de verdade a sua boa vontade em nos receber aqui para essa conversa. Obrigado aí a vocês também. Prazer conhecer todos vocês aqui mais um pouco, né? O Cássio, a gente já se conhecia desde 2011, né? Nas aventuras aí da Argentina. Os cardápios, os goiânios, os escola. A história aqui. Tem que mudar um outro podcast. Um forte abraço a todos, galera. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.